Fala galerinha, estamos aqui com o amortecedor dianteiro de um Prisma para mostrar um diagnóstico que foi feito aqui, ó. O amortecedor de um Prisma foi retirado do carro do cliente. O cliente estava reclamando que estava batendo o lado esquerdo. Esse amortecedor aqui, ele é lado esquerdo, lado do motorista, bieleta para trás. Aqui nós temos o coxinho do amortecedor. Aqui no meio vai um batente. Vou pegar um batente aqui. Ó, esse aqui é um batente, tá vendo? O batente ele vai aqui no meio, que é para na hora que a haste do amortecedor baixa, ele não dá final de curso e segurar aqui embaixo. Que ele vai com o batente e vai uma coifa protegendo aqui assim, ó. Mas vamos lá. O que acontece aqui? Ele levou em uma oficina pra ver o barulho. Falaram que eram os coxinhos, trocaram os coxinhos. Só que, meu, esses carros, cara, não aguenta coxinho paralelo. Você coloca, ainda mais você é Uber, é taxista, roda bastante, não aguenta. Isso aqui ele cede, ó, tá até a marca aqui em cima, ó. Tá vendo? Ele cede, essa parte do meio pula um pouco pra cima e essa parte daqui, ó, ela baixa. Já viu um guarda-chuva aberto? O guarda-chuva aberto fica mais ou menos assim. É como esse coxinho fica, e fica batendo também. Só que o problema grave desse carro tava aqui, ó. Ó, olha a folga que tá aqui, ó. Ó o barulho, ó. Tá vendo? Folga na haste do amortecedor. E o amortecedor não tá estourado, não tá vazando óleo, tá vendo? Vou tirar essa parte aqui, peraí. Ó, retentor do amortecedor tá inteiro. Só que olha o problema que acontecia quando passava na lombada. Vamos baixar aqui, ó. Ó, baixou, ele vai subir de uma vez, ó. Viu? Até o coxinho voou. Ele não pode baixar desse jeito. Ele tem que baixar e levantar na moral para segurar o tranco. Senão o carro fica só na mola, fica muito desconfortável. Fora o barulho que tava fazendo. Então assim, às vezes tem mecânico que peca na hora de fazer um diagnóstico, porque olha aqui, vê que não tá vazando óleo, fala, não, só o amortecedor tá bom. Mas amortecedor, cara, pra você confirmar que tá bom é só tirando, cara. Não tem essa de falar, não, o amortecedor tá bom, tem que tirar. Você tirando, você tem como você saber. Só que aqui, tiraram esse amortecedor, colocaram um kit novo e não olharam se tinham folga na haste e se o amortecedor tava desse jeito. Porque trocou o kit de amortecedor e o carro continuou batendo do mesmo jeito. Entendeu? Então assim, deu problema, tá escutando barulho, tá com dúvida, tira. Não tá vazando óleo, não é sinal, não quer dizer que o amortecedor esteja bom. Ele pode estar sem pressão, e como pode estar desse jeito aqui, ó. Ó a folga que tá na haste, ó. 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 Ó o barulho. Então cuidado para dar o diagnóstico, para não acontecer erro, acontecer esse tipo de imprevisto, né, que fica chato. Então fica a dica aí. Amortecedor, esse amortecedor, esse é o mesmo diagnóstico para amortecedor, qualquer tipo de amortecedor, cara. Esse daqui é de um Prisma, tá? É de um Prisma, mas o Prisma, Onix, é tudo o mesmo sistema, a mesma configuração de você tirar, trocar, é a mesma coisa. Muda o amortecedor em si, não o formato, mas o peso do amortecedor da haste aqui, ó. Ele muda de um Prisma, muda de um Spin, muda de um Onix, entendeu? Ele muda o peso que tem aqui, ó, na haste. Para uns carros é mais leve, para outros é mais pesado para descer, mais rápido para subir. Só muda essa configuração, mas o formato do amortecedor em si é a mesma coisa. Beleza? Então gostou do vídeo? Deixa um like, se inscreve no canal. Tamo junto.